Dia das Crianças é na... Pesadão! Aqui com o filho do Iegas e olha só, tá pensando em comprar roupa pro menino, o menino lobo. Lobinho! Pra menina, pra menina! É! Menina gatinha! Menina gatinha! Fala gatinha! Gatinha, gatinha! Fala gatinha! Fala gatinha! Pro bebê, tem pro bebê também? Gugu Dada! Roupa para o Dia das Crianças, para todo dia da sua vida é onde? Pesada! Gugu Dada! Gugu Dada! Começando com as camisetas, olha só a grande variedade que você encontra aqui em marcas, cores e modelos. E aqui na mão do Iegas, a partir de quanto? R$14,90. Quanto? R$14,90. Quanto? R$14,90. Só R$14,90? Só R$14,90. E olha só a variedade que você encontra também de bermudas com preço sensacional. Iegas, a partir de quanto? R$19,90. Quanto? R$19,90. Quanto? Quanto? R$19,90. Quanto? R$19,90. R$19,90. Aonde? Na Pesadão. E você encontra tudo nas melhores marcas. Tem Skill, tem da Rui, tem Chronic. E olha só a variedade que você vai encontrar aqui. Além de bermudas, tem também camisetas. Inclusive camisetas especiais. Dá uma olhada assim, dessa daqui da Hollywood. Você só encontra aqui na Pesadão. Pesadão. Os especiais é aqui. Pesadão. E a mulherada também tem vez aqui na Pesadão. Olha só a variedade que você encontra de produtos femininos. Um mais bonito que o outro e tudo com preço pequenininho na Pesadão. E atenção, acabou o frio. Tá quentinho. E tá quentinho suas promoções, derruba estoque da Pesadão. Preços sensacionais, descontos de até 50%. 50%. Olha a variedade de camisetas que você encontra aqui também. Tem muita coisa bacana, inclusive aqui no balcão você encontra bonés de várias marcas, modelos nacionais e importados também. Aqui na Joana de Menezes Faro, número... 124. Isso, telefone 3342. 3942. 4940. Aonde fica a Pesadão, na Joana de Menezes Faro? Claro. Aqui, na antiga Rua da Feira? De domingo. Muito bem, lugar certo, é? Pesadão. Vem pra cá, Pesadão.